umas falas aí, deixar para os camaradas conversarem antes. E daí, na minha fala, eu falei, vamos pontuar aqui o medo do fascismo, que é exatamente isso que a gente está falando agora, né? Esse medo que a gente tem de entrar na política institucional, esse medo que a gente tem de manifestação, o medo de usar a camiseta com a foice e o martelo, o medo de usar o boné do MST. Aqui em Santa Catarina, a gente vive com medo. Por quê? Porque os fascistas fizeram a gente sentir medo. Eles estão armados, eles colocam a bandeira do Brasil nas janelas, em cada esquina que tu vê, tem 10 bandeiras do Brasil na janela. Então, eles conseguiram, de alguma maneira, fazer com que a gente sentisse medo. Qual é a forma deles sentirem medo da gente de novo? A gente ocupando esse espaço, sabe? E daí, quando eu terminei essa fala no Grito dos Excluídos, foi pimba, o cara parou o carro com a bandeira do Brasil para começar a xingar a gente, falar um monte de besteira. E eu falei, é agora, galera. É agora, vamos se juntar e pronto, entendeu? E foi assim, a gente fez o fascista sentir medo, porque senão ele ia fazer a gente sentir medo. A gente estava na nossa manifestação, a gente estava no nosso espaço, a gente estava na praça que a gente reservou para fazer o nosso ato.